bate no trajeto 2 e bate no 3. 1, 2, 3, segura. Tomei fogo. Tomei trap. Vou precisar de ajuda. Aqueliote. Servidor 3.11 Medium XP Rate. Com itens e quests exclusivos. Tá esperando o quê? Desafie seus limites. Prove seu valor na grande arena. Aqueliote. Jogue agora. Aqueliote.com.br. A batalha entre a luz e a escuridão está prestes a recomeçar. Conheça Astéria, um mundo com mais de 200 locais de hunt, e outfits personalizados, arena de bestiário, recompensas por level, novo sistema de pesca, passe de batalha, nova fórmula de progressão de skills e a roleta da fortuna. Descubra os mistérios de Astéria. Crie já sua conta em astériaot.com.br e baixe agora. É pedreiro. Eu tô até mutadinho aqui, velho. Bora, que tá trovando preciso... pra caralho aqui, velho. Vou me recolher, minha insignificância. Vai, Draco. Vou puxar... 3, 2, 1... Acabei de flor aí em Diego. Vou puxar 3, 2, 1. Pronto. Não sei com isso, viado. Não sei com isso. Porra, foi essa, velho. Ah, ele batendo palma pra não sair da alavanca. Levanta a mão, Guto. Pode puxar? Pode puxar? Pode, vai, concentra aí, vai. 3, 2, 1. O Echo tá lá em cima. Peguei o boss. Deixa eu ter o Echo, ele vai subir. Tô rutado. Vai subir? Tem um Echo se nascendo aí. Echo no Kevin. Tô indo. Pro norte. Vamos. Tá. Pulando bike. Tá, o outro Echo tá no Draco, o outro. Tô rutado. Tô com os 3 Blood. Tô firme pra esquerda. Vai curar o Baek lá. Será que estará aí, save lá? Falta só quando você conseguir drop e fazer a flor do meio. Isso, pô. Entre eu e o Guto ali. Tô meio fico no meio da sala, tô no meio da sala. Contigo, vai. Tentei também. Draco, vai só parar, Draco, cuidado. Peguei. Dá um reforço aqui no sul. Virou um eco em mim, virou um eco em mim. Calma. Tentei o Blood, Guto. Tá comigo os Blood, pode ir tranquilo. 12 segundos pra mecânica. Degraciou no Veiler. Segundos. Quantos? 3 segundos pra mecânica, tô root e fira em cima. Tô descendo agora. Enfetei o boss. Bateu o primeiro. Bateu. Cuidado aí, Kevin. Senhora. Também fiz o Drácula, fiz um pouco de cura aqui. Engraçado, tá. Falar que você tava com o stack do boss.
preciso de outra maga. Vou deixar esse aí, que é. Pulou um eco em mim, Goku. Onde está ele? Será que ele pegou? Vou levar pra cá, pelo Lost. Faz passar assim. Muito longe ali. Passar. Leva ele pra direita e sai correndo aí, você pega, mais fácil. Mexer pro sua esquerda. Lance o back. Tu mexeu pra direita, Guto. Na direita. Já voltei. 2 segundos pra mecânica, Veilo. Deu, já tem a mecânica. E mana pro seu tamanho. Da mecânica agora. Fechetei o boss. Eu vou sair aqui por cima, pela direita. Ah, pode ir, pode ir. Um blood, 3 blood agora. Back acabou, back. Tô rotado. Bora ali. Sofia. Tá de boa quebrar o amuleto. Entra aí. Fear. Para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Em 20 segundos. Mexia. Tô de boa, tô na esquerda, tranquilo. Procurando ver um pouquinho. 10 segundos. Ficar com ele até a mecânica. Tentei já tô comigo. 2 segundos pra mecânica, vou descer pra fazer mecânica. Papei. Vai. Ah, volta, boss. Bateu primeiro. Não, papei. Alguém não tá irritando. Era eu acabei de irritar. Tá. Eu tô muito sem mana nesse boss, tá difícil de irritar. Porque dá um. Foi o primeiro hit que eu dei no boss até agora. Não bateu nenhuma food ainda, vai que eu já bateu. Não, foi de boa. Acho que foi não. Bem sad. Virou eco, vou gostar pro sul. Não sei se acho que eu não esqueci. Tá melhor com a mana aí ou Guto? Tá. Eu vou ficar com a. Pega o eco ali, o trapo se conseguir. Virou um blood não sei aonde. Aí em mim. Tá, aí. Tá no... Tenta pegar o blood dele, dará que eu consegui. Consigo. Tchau! Tentei. Ele tomou fear. Não, você. Pra morrer. Sim, eu sei. Eu vou pegar por cima aqui. 2 segundos. Tentei, Guto. Tá com o Guto. 10 segundos. Tô rotado. Agora mana secou, Dra. É, sim. 3 segundos. Também fui pra esquerda. Eu não fui esquerda da sala. TT o boss. Não estoura não, com o Melo, deixei. Uhum. Bateu. Um blood, 2 blood, 3 blood, achetei. Tomei fico pro norte e direita, Guto. Graciou no Vader, plano back. Voltei. Safar, blood, achetei.
30 segundos. Cinco segundos para mecânica. Mecânica. Tomei fia, não sei se passou o glutial. Passou. Detei o boss. Bateu uma food, né? Bati uma food já, viu? Eu acho que bateu aqui, não vi. Bateu. Peguei. Detei. Para aqui, tá? Tomei fio, Draco, tomei fio. Petei os três. Tô voltado. Papá, Draco. Tomei root. Foi bom em mim em 40 segundos. Você ainda apanha muito mesmo só com os três blues. Draco? Eu apanho do... Eu apanho de mim mesmo, né? O próprio chão. E tem horas que eles gritam, e aí, independente da... Não, acho que a call de botar life drain no Gal ainda é válida. E às vezes eu tomo 7 segundos, viu? E às vezes eu tomo do Zeca também, os ovos desse Zeca. Não tem como não fugir de tudo pra ele. 1 segundo, mecânica. Tetei de novo. Bateu. Um Blood vai swapar, cuidado, Kevin. 3 Blood e tá, tal, os 3 comigo. Também fico pro norte, tô de boa. Vai swapar, Draco. Comigo. Vai swapar de novo. Chutei. Mexi pro sul esquerda da sala. Vou pro sul. Tô de boa, já voltei. Vai swapar. Tá. Tendo que ficar sempre na parede, pra não te atrapalhar e não fazer muito barulho. Ah, 3 segundos. Vinte segundos, fato. Dez segundos. Como é que tá a sua de vocês? 3 segundos, torro, fear. Bate uma só. Eu bati uma de vida. Tá mana bem cheia. Tô rotado na frente do TP, já passa, viu? Passei, acertei o boss. Tô meio negativando demais, eu já bati um food. Bateu. Quer que eu bata food de mana pra segurar o grafo em sul? Tô fear. Espera secar essa mana. Tá. Okay. Vai swapar um blood. Tá. Falta bicho. Meio feio. Segundos. Dez segundos. Cinco. Três, dois, um.
Mecânica e TP o boss. Bateu. Ixi. Um Blood, pode dar em mim, gostei. Gostei. Pegou. Um deu coisa em mim, já vou arrumar. Virou quase em mim de novo, velho. Tá, tem um Blood aqui pra cima. Tá. Cadê o host? Cadê o host? Tô rotado. Tá. Peguei o boss. Joga aqui pra mim. Tem um Blood ali ainda. Acho que eu não consegui pegar essa porra. O Draco pegou. Pega o boss, Kevin. Gal, boa. Tô levando o boss pra baixo. Chetei. Tá. Calma, gente. Mas igual, já estabilizou. Só vai ter a full de mana ali pra poder. É, só você pôr minha mana também. Tinha segunda full pra tentar ajudar a arrumar. Tá sem full? Tá. Por um tempo, tô full? Tô firme, tô no meio da sala. Tá. Foi sapar comigo? 14 segundos. Quer sapar comigo de novo? Eu tenho. Agora 3 segundos, tu fez 3 segundos. Mecânica, eu tô rotado. Agora vai depender do boss, não me dá muito mana drain pra eu conseguir liberar o draft. Não vou estourar esses buffs. Tem que usar o rampzinho, ó. Bateu o primeiro. Bateu. Dá pra o Draco clicar no sul um pouco. Tô com 60% da mana ali. Tô fala rotado. Quanto sair, tá, Draco? Tô fio, tô com os 3 blues e tô de boa. Parece segundos. Eu ia pro sua esquerda, tô no meio da sala. Tá, já voltei, já tô embora. 30 segundos. Deus. Cuidado, Draco, que eu vou fazer pela direita. Tempo, Beck. Tô bem de boa, 17 segundos. Calma que... Tô no norte, velho. Tá. 10 segundos. Voltei. Tô firme pra sua esquerda. Mecânica agora, viu, velho? Vou ficar com o Baek. Cuidado, velho. Tentei o boss. Furei. Agora vou ficar sem mana full, boss. Vou quebrar aqui, que é Baek. De boa. O Baek agora. Bateu. Nasceu. Nossa, ainda bem que eu tava ali, senão é tudo bem. É, chetei tudo, boa. Eles nasceram rápido demais. Tô fico no meio da sala. Tô bem no sul. Já saí. Saí com um bicho. Vai faltar, desceu um, lutar com o Kevin e chetei. Chetei os três de novo. Tá no pé. Tá, efeito aí. O pessoal faz de novo. Norte aqui. Tô rotado. Efeitei. Nossa. Pilar do meu lado. Tô rotado. Cinco segundos, gostei o Echo. Peguei. Tentei, 2 segundos pra mecânica. Tô indo fazer a mecânica agora. Tô rotado. Tentei o boss. Passou. Curando velho. Aham. O Guto aqui na esquerda. Ah, tô meio cheio. Bateu. Nossa, já. O boss me renovou a stack de morte umas 3 vezes seguidas, velho. Tentei. Deixou nem baixar a stack. 2, 3, tudo. Vai só pra Draco.
Aí. Rapaz. Caralho. É o Grandsangue chegando, é o Grandsangue chegando. Pra porta aí, velho. Se é Zeus mandando o Grandsangue pra nós aí, ó. É sim. Essa tá tremendo aqui já. Acertei. 30 segundos. Trinta, tu falou? Voltado. É. Tá. Tá do fio. 10 segundos agora, velho. Voltado de novo. 5 segundos. Mecânico. Pega lá no B. Tentei o boss. Matou o primeiro. Bateu. Bateu. Tá comigo. Ai, dois, ó, pega. Veio o boss, gostei. Peguei. Pegar. Peguei. Back. É de boa, eu já vou ter outra coisa. Bati. Tô rotado. Nossa. Cuidado aí, Back. Deixa eu restaurar os muros, só vai pra lá. Vai pra cima. Uhum. Meu, nossa, tá, já voltou. Eu acho que eu tenho que ter outra food, tá, eu tenho outra food, beleza, eu tenho uma food. Eu bati minha terceira agora. Tomei fear, Goku. Tomei trap, vou precisar de ajuda, Vai só pra diagonal. Olha o fucil de novo. Fucil de novo, fucil de novo. Tá sem food, tá sem food. Peguei o eco. Peguei o blood. Peguei os dois eco. Estabilizou lá? Tá, estabilizou, tô sem food nenhum mesmo. Também. Ô, mecânica, vou passar a mecânica. Tô fear, já passo a mecânica. Peguei o boss. Pergunta vai pra lá por. Tô sem fugida, menos da metade da mana. Por causa disso daí. Tamo junto. Fica full com o Baek, ô Draco. Eu não sou. Tá esperando a mecânica. Fica full sem food. Também, eu acho que eu quero ir lá. Petei. Virou um eco lindo. Ai, que saco esse eco. A porra tá virando só, já tomei fia. Tá, pegou, virou em mim de novo. Tá na preta, boss. Tô rodando. Vai safar comigo? Tá os dois eco em mim, tá? Chetei um. Vou levar pra direita o eco, Chetei outro blood. Eu tô sozinho. Chetei os três blood. Ele tem food. Caralho. Tô rotado. Ai, minha mana seco. Peguei. Vai safar, Draco. Meu Deus do céu. Calma, calma. 7 segundos pra mecânica, viu? Tô rotado. Safamei. Mecânica agora. Bate alguma coisa pra achar, viu, Bike? Bate back. Chore. Não tem mana, gente, calma. Tô tentando muito. Mas, tipo, não sei condição de fazer as coisas aqui, cara. Bateu agora? Mas valeu. Bateu. Blood, dois blood. Tô norte, tem blood pra nascer ainda, tá? Nasceu em mim, tá de boa. Finalmente, tá louco, velho. Rapaz, vai tomar no cu. Ai, meu Deus, cara. Outro de 9? Basic scroll. Não, basic. Ai, moço, vai. Ih, vai que eu tô rapaz, Galzinho tá chegando dia. Ah. Escolho de 13? Não, de 3. Caralho. Né? Não, 3 não, de 5 não, basic. Que é. Cadê se ele se escrolou, não vale. Vai tomar no teu cu.
Ah, chegando, tio. Grand Seguro ainda existe? É calma, tá estacando as bags, tá estacando as bags. Rapaz, já tá estacando aí meu coração, mano. Tá se você foi feio, se você foi feio. Ah, tá estacando. Você imagina o que tava sem food, sem porra nenhuma e com 30 de HP. Nossa, o coração tá com, filho. Na hora que eu dei uma diagonal ali no Guto, ele falei, Guto, pelo amor de Deus, dá um azezinho. Dá um azezinho, Guto. Tá morrendo. Nunca te pedi nada, mas dá um azezinho. Caralho, que mó difícil do caralho, mano. Vai se fuder, esse soft. Então, pessoal, uma coisinha. Gostaram do vídeo? Deixa o like, gente. Ativa o sininho e se inscreva no canal. E até o próximo vídeo. Uma boa noite a todos.